Tudo pronto no Pacaembu. Vai começar mais um jogo do Campeonato Paulista 85. As últimas providências do árbitro Antônio Fonseca Ribeiro. Uma tarde muito bonita em São Paulo. Começa o jogo, Corinthians e Juventus. Lateral direito, Jairo. Corinthians jogando com Solito, César, Juninho, Wagner e Vladimir. Paulo, Birubiru e Dicão. Paulo César, Adilson e João Paulo. Técnico Carlos Alberto Torres. Juventus com Carlos, Jairo, Amarildo, Nenê e Bizi, Zé Mário, Miller e Carlos II, Sidney, Silva e Gatãozinho. Médio volante, Zé Mário virou o jogo. Nenê. Atento o goleiro Carlos. Paulo César batendo fechado. Olha, quase que o Paulo César conseguia desviar para o gol. Adilson, aliás. Miller lançando. Falta sobre o comandante Silva. Gatão levantando, foi para a bola, Silva no poste, voltou, bateu para o gol e valeu! Carlos completou depois da jogada com a participação de Silva. 1 Juventus 0 para o Corinthians no Pacaembu. João Paulo. Boa jogada de João Paulo. Falta 3 jogadores. Carlos à esquerda do gol. João Paulo levantando. Subiu de cão. Olha a sobra. Nossa, bomba de Juninho foi. Grande chance. Que chute de Juninho. Excelente oportunidade teve o Corinthians. Outra vez João Paulo. Pode ser um lance importante no jogo. Chutou mais grama do que bola. Oportunidade do Corinthians no jogo. 1 a 0 Juventus. Vladimir. Foi de cão, foi Adilson. Birubiru. Carlos. Sidney. Marcação é de Juninho. Zé Mário pode fazer o levantamento. Carlos espera do meio, cortou Paulo. Jairo. Levantou. Valeu, valeu Silva. Perdeu. O Bandeira. Não sei se assinalou. Defesa do Corinthians parou. Olha o Dicão lá aparecendo. Limpou, pode ser um bonito gol. Mais um, saiu o goleiro, bateu pra fora. Dicão, bonito lance do camisa 10. Marcou o pênalti. Marcou a penalidade máxima contra Dicão. É um lance que precisa ser bem observado na tentativa de penetração de Dicão, que limpava o lance pelo meio. Aliás, um lance lindo do camisa 10 do Corinthians. Atenção, autorizado Carlos no centro do gol, bateu Adilson. Empata o jogo no Pacaembu para o Corinthians. 31 do tempo inicial, Adilson número 9. Cobrando o pênalti no Pacaembu. Corinthians 1, Juventus 1. Boa bola de Juninho. Adilson. Lá na ponta vai César. Houve falta. Autorizado César. Sobe Adilson. Na sobra, João Paulo. Um golaço! Lindo lance na queda da bola. Bateu de primeira, João Paulo. 37-45 no primeiro tempo. João Paulo, camisa 11, amplia no Pacaembu. 2 Corinthians, 1 Juventus. Eugênio batendo. Uma bomba do 16 do Juventus. Bom toque para Eugênio. Olha a chegada de Sidney. Pegou o Solito.
Sidney tocou fraco. Se toca um pouquinho mais forte, Solito não teria tempo de recuperação. Biro foi quem tocou na bola. Dicão, bom lance para João Paulo. E valeu, hein? Bom toque para Dicão. Olha o gol. Grande bola de Carlos pela linha de fundo. Tinha tudo Dicão para ampliar. João Paulo conseguiu a recuperação. Ele e Adilson. Dicão pelo meio sozinho. César. Adilson foi nessa sobra de João Paulo. Vamos ver agora. João Paulo caprichou. Dicão. Gatão na bola. Raldinei. Apita o árbitro. Termina o jogo no Pacaembu. 2 Corinthians, 1 Juventus, Campeonato Paulista 85. RTC, a imagem de São Paulo.